Você procura dicas mais gerais e profissionais sobre como chegar até seu elo ideal, sair do seu elo réu? Bom, o e-book Segredos da Solo Kill é a solução. Nele são abordados vários assuntos como mindset, controle emocional, mecânica pessoal, fases de rotas, macro gaming e muito mais. Acesse o primeiro link da descrição e use o cupom DARK para obter 15% de desconto. É sério, mano. Eu li e eu posso afirmar que o conteúdo é brabo. Fala aqui, sejam muito bem-vindos, rapaziada. No vídeo de hoje eu tô aqui trazendo uma gameplayzinha de League of Legends, de novo no Blitz do Nexus. Essa vez eu tô de Yone novamente, rapaziada. Vamos jogar aqui novamente com o Yone, dessa vez com a skinzinha dele, Florescer Espiritual, tá? A skinzinha é 1350, então a gente não tem nada que mude demais aqui, fora o recal e as partículas. Então vamos ver o Bzinho dele nessa skin. Lembrando que eu já fiz uma gameplay de Yone, tá? Então se vocês quiserem dar aquela conferida, é só colarem no videozinho de Yone que a gente tem no canal aqui. Beleza? Mano, olha o nosso Qzinho como é que é. Partículazinha é muito, mas é muito dream do dream, tá? Mano, bonitíssimo demais, demais. Só se embora, rapaziada. Gente, gostou do vídeo? Clica no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho, me segue na Twitch, twitch.tv/darkchannel e só se embora, tá bom? Mano, de Yone, tipo assim, eu tava dando uma olhadinha em combos e tudo mais, tá ligado? E cara, eu quero tentar aplicar uns combinhos que eu testei aí, que eu tava vendo com você, que eu tava vendo na Interwebs esses tempos, tá ligado? Vamos ver como é que vai ser aí, rapaziada. Vamos ver como é que vai ser. Não jogo muito bem de Yone ainda. Lembra que a gente tem sempre aquela desculpinha aqui no PBE de estar no lagzinho puro. E não só isso, de estar no lag puro, como também a gente não sabe jogar de Yone, né? Sei lá. Eu não joguei muito games de Yone ainda, até porque eu não consigo. E vale lembrar também que eu só estou jogando no Blitz do Nexus porque é mais fácil e é mais rápido de dar kill aqui, tá? Qual é a parada? Quando eu vou tentar jogar no mapa normal lá, rapaziadinha, basicamente eu demoro, tipo, mano, de, sei lá, tá ligado? De 10 a 30 minutos em fila, só pra tentar jogar e ainda corro o risco de perder o campeão, tá ligado? Porque tem muita gente que bane os bonecos, o Yone, que tá banindo os campeões que tem as skins novas, então é meio complicado. Eu prefiro focar aqui no Blitz do Nexus, porque o ban acaba rolando também, mas é mais rápido, tá ligado? Aqui pelo menos, então acho que eu prefiro. Mas tá assim, bora, rapaziadinha. Mano, olha essa skinzinha, eu tô curtindo, né, velho? Deixa eu ver a alma como é que é. Ó, é uma alminha azul. Mano, se liga como é que o Yone ali fica, hein, velho? Ah, mano, fica da hora, fica bem zica, velho. Fica bem zica mesmo, velho. Cara, curti muito, tá ligado? Por mais que, sei lá, eu acho que eles poderiam ter feito a corzinha do vento dele um pouco mais diferenciada, porque só tá um azulzinho claro, mas não tá uma parada que destui tanto, fique tão destoante, né, pra falar a verdade. Olha, ele não pegou red. Do padrão, eu acho que tá bem bonito ainda, tá bem bonito. De qualquer forma, eu vou subir ele na catapa mesmo, porque eu não quero passar pelo meio, tá ligado? O cara tá morrendo ali, mas nem ligo muito não, velho. Pronto. Nossa, o Akari pegou uma kill aqui no mid. Ah, sério que a Kindred ficou com essa kill ainda? Que isso, o Aronguejo tá aqui dando uma volta no mid, velho. Meu amigo, tá bom, vamos só catar isso aqui. Queria ter pego a kill, né, que a Kindred pegou, mas tá tranquilo. Ó, eu já tô tendo um pouco mais de noção do campeão, tá ligado? Tô achando isso bem interessante aí. Mas assim, bora. Ó, essa varrida que a gente dá no chão é da hora, velho. Tá bonitinha essa skin daqui, hein? Vamos ver. Uma parada que eu achei bem interessante, mano, é que, tipo assim, a nossa mobilidade é muito alta com esse nosso E, tá ligado? Muito alta mesmo, porque a gente consegue ir e voltar durante, tipo, mano, com uma chance bem grande. E uma parada que é interessante é que agora eu consigo ler as skills, tá, rapaziada? Pra quem viu o último vídeo aí de Yone, vocês sabem que eu não consegui ver. Então agora eu já consigo. Já é uma parada que vai ficar mais fácil aí, se pá, né? Eu tava muito distante da minha alma, né? Eu não reparei que eu tava tão longe assim. Mas tá tranquilo. Tá tranquilo, consegui matar o Jarvanzinho aqui. Salvei o Recarinho ainda. Foi o Drin isso aqui, hein, mano. Proteja a Soraka. Meu Deus, eu dei esse modo de proteger a Soraka, velho. Eu dei mesmo. Do fundo dele me coracione, mas tá tranquilo. Deixa eu puxar aqui o bot full. O iniciante entrou no combate. Isso aqui é muito bom, velho. Só puxar esse aqui mesmo, tranquilo. Quero Blix, quero Blix, quero Blix. Me dê barricadas, me dê barricadas. Mano, o ataque speed padrão dele é bem baixo, tá ligado? Mas, achei, enfim, bem interessante. Vamos embora, vamos embora. Deixa eu dar recal aqui agora. Só bora, rapaziadinha. Mas parou meu B não, né, cara? Parou meu B. Nossa, velho, que cara chato. Eu não consegui sair do bagulho dele. Vocês viram que eu fiquei flicando, mano?
Que zoado, né, velho? Que zoado. Tipo, eu sei que dá pra sair do bagulho dele com o E. Do Caim não. Nossa, do Yone, tá ligado? Inclusive, o nosso E, ele atravessa a parede, tá ligado? São poucas, né? Tem que ser bem fininha. Mas, tipo, a do Jarvan consegue sair. Mas vamos lá. Deixa eu ler esses skills agora pra você ter certeza que eu falei, não falei nada de errado na última gameplay, tá? O nosso Qzinho, eu golpeio na frente, que nem o Yasuo mesmo, de um daninho maneiro. E aí eu acumulo o bagulhinho pra dar esse knockupzinho no, na terceira conjuração. Isso é de boa. O nosso W, eu dou esse golpezinho de frente, né? Deixa eu só finalizar aqui o bagulhete. Dou esse golpezinho de frente. E aí, caso atinja o inimigo, eu recebo um escudo. É, e aí, aumenta o valor de shield de cada campeão que eu atinjo, né? Beleza, agora o nosso Ezinho. Eu assumo essa forma do bagulhete aqui doido. E além de assumir a forma do bagulhete doido, ó, eu ganho 10% de velocidade de movimento crescente. E quando a forma espiritual expira, eu retorno ao meu corpo e repito 25% de todo o dano que eu causei a campeões enquanto eu tava na forma espiritual. Então, tipo assim, o bagulho é realmente dar o E pra causar dano nos meus inimigos. E aí depois eu lanço a braba vagabunda, tá ligado? É a braba mesmo que a gente pode fazer. Que bad, eu tive que voltar, né, por causa da minha alminha. Isso aqui foi triste, hein, velho. Isso sim é uma parada meio triste, tá ligado? Na minha opinião. Mas ela matou ali. Nossa, eu tanquei a torre. Ah, eu morri. Ô bosta. Mas tá tranquilo. Tamo pegando aqui a vibe do campeão, hein, velho. Tamo pegando a vibe. Não tinha crítico. Eu errei onde é que a Syndra tava. Olha esse cara, hein, duríssimo, você tá levando os caras. Ah tá, se ele saísse vivo disso aqui, eu ia ficar triste, porque eu segui o mesmo movimento, o mesmo pathing ali, o mesmo sentido de play ali, tá ligado, do cara. Ah, a gente ganhou o buff de catapapuxa, né? Beleza. Deixa eu lá pro top side pegar aquele aronga lá. Aquele aronga não, aquele head lá. Só, olha como é que ele anda, muito puto, velho. Samurai Jack na veia aqui do cara, brabo. Nosso time tá meio estranho esse jogo daqui, tá ligado? A gente tem uma Kindred rota, sei lá. Bom, vamos fazer com o headzão. Rapaziada do céu, mano, o cara também tentar aplicar o combinho que eu vi, tá ligado? Uma parada que é muito da hora, velho, é que tipo assim, o idealzão... Ah, e inclusive a ult dele é o seguinte, tá? Eu me teleporto pro último campeão que eu atingi. Então, tipo assim, eu posso dar um dano muito alto em uma rapaziada, muitos champions diferentes, tá ligado? E eu só pulo mesmo no último que eu acertar. Então, acho que isso é uma parada muito interessante. Matamos aqui. Matamos esse cara aqui também, belezinha. Já fui no predict aqui assim, ganhei um shieldzinho aqui, ó. Lancei a braba vagabondes. Beleza. Ah, eu queria ter matado outro Yone, né, que tava ali por cima, mas tudo bem. Eu não tenho minha ultimate ainda, né? Queria muito minha ult também. A gente não mata esse cara assim não, velho. Vamos com calma também, pô. Ó, rei da colina, hein. Será que eu morri? Morri, pô. Ignite é muito roubado, rapaziada. Ignite é muito roubado. Mas tá tranquilo. A gente conseguiu pegar umas kills de maneiras. Daí vamos o cara. Pegamos já o Phantom Dance. Tamo de boa no game. Tamo de boa. Eu acho, velho, que na real eu não precisava ter feito esse item da jungle aqui, tá? Eu poderia ter feito direto a dançarina e Gumi logo. Pra gente ter mais dano, né? Mas sei lá. É que eu acho que... Eu só fiz esse item aqui na real. Porque pra ser o mesmo sistema. O mesmo esquema do Yasuo, né? Mas tá tranquilo. Deixa eu usar a Catapultius. Capititas, a Catipilda, né? Vamos lá, que a gente tem que colar pra cá, cair pra cá. Opa, pai, eu errei. Beleza, voltamos, tranquilo. Tranquilo, viu? Mano, isso é uma parada que é muito maneiro, tá? Apenas é muito Dream do Dream. E qual é a questão, tá? Você consegue também, velho, usar a mesma mecânica... Que isso? Ressurrender? Meu... Você consegue usar a mesma mecânica de Q-Flash com o Yone do que você teria com o Yasuo, tá? Você tem essas mecânicas que são bem parecidas também, então é bem interessante usar. E, mano, o melhor combo que você tem pro Yone é você dar o E, aí você dá o Q nos caras, tá ligado? Estaca o Q full, W pra ganhar um shieldzão, ultou. Mano, olha só, seria que você ulta, aí você volta nos caras, tipo, em todos os caras, com o seu Q que dá knock-up, tá ligado? Com o seu último Q estacado e depois você aperta aí de novo pra voltar pro sua alma. Mano, você dá um daninho maneiro. Quando você tiver item, esse que o Yone é bem o...
mid-game, tá ligado? Que nem o Yasuo, precisa de uns 2-3 itens. Então quando você tiver esses itens, e você fizer esse combo, vai ser o Dream, rapaziada. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clique no gostei, se inscreva no canal, ative o sininho. Um abraço, até a próxima, valeu e falou!